Fill up the fridge. Ai, vamos lá, tá começando, hein, gente? Tá começando. Ai, tá, gente. João, para aí, pô. Tá. Tá aqui. Ah, tá. Praga. Você nunca jogou esse jogo? Pô, gente, não, deixa eu abaixar aqui. Não, gente, deixa eu tirar. Tá, foi. Aqui. Ai, praga. Ui. Excellent. Excellent, perfect. Oh my god. Tá, obter só 20, pera aí. Oh, ué. Aí, foi. Não, pode ir, vai. Clica na caixinha, vai. Vai. Aí. Bora! Tá bom. Ah, tá. Tipo, colocar A gente nem viu. Nossa, vai. Vai, já tá. Eu sei. Eu sou... Acabou. Agora eu faço a parte de Ah, cima. pô, Tom. Mentira. Pô, Hi, great. So great, Ah, não, bro. mas Oh my fácil. god. eu sou Depois melhor. vai aumentar, gente. Eu sou melhor. Eu sei. É... Olha o tanto de coisa agora, ó. Caraca, não, você faz duas, eu faço duas. Tá, gente, aqui é os micro coisinhos, né? Tipo, ô louco! Achei que o negócio era pequenininho. Superb. Ou tanto. Ô, Agora tanto deixa eu de fazer, latinha. Faz esse vermelho aqui, ó. O Não, vermelho. eu quero fazer de Aqui, ó. latinha. Ó, parece até o sorvete do Chiquinho. Vai. Mentira. Sorvete do Chiquinho. Chiquinho. Vai! Vai, quem tá tirando os outros? Eu quero fazer outro. Esse daqui Não, você vai fazer esse, Não. vai. Vai. Pô, esse só tem só... Eita. Você vai fazer esse, Ah, pô, só tem vai. só... Vai. Sai daqui, inútil. Ah, já tem que fazer um monte. Ai! Ui! Sardinha. Gente, Welsh! Ah, tá, 1/3. Pô, você tinha que também ser feio, hein? Ô, deixa eu fazer Aqui, agora essa coloca folha. as garrafas, vai, as garrafas. Não. Ô, pô! Peraí. Não, gente, pô, não você jegue. Mentira, não, não. Não, coloca Aqui, ó, os pequenininhos. Ué, gente, e as latinhas? Ô, louco, gente, peraí. Tá. Pô. Não, gente, não dá, não. Ai, nossa, é muito bom esse barulho. Vai, coloca essas coisinhas. Nossa! Pô, já fez errado já. Deixa que eu coloco. Não, deixa eu colocar. Claro. Pô, você é muito devagar, você é muito lerda. Mentira. Nossa, A próxima eu tá vou bom, fazer, então. tá Agora bom, não, deixa eu então. fazer agora. Tá bom, então. Desculpa. Agora Ué, eu quero gente, fazer. peraí. Não, eu quero fazer também. Pô, Peraí, você já gente. fez um monte. Peraí. Vai dar errado isso daqui, hein? Tem parada errada aqui, hein, irmão. Peraí, deixa eu ver. Isso daqui vai dar errado, hein? Então, né, gente? A gente fez coisa errada, hein? Não! Calma aí, gente. Ué, onde é que a gente refaz? Não viaja não. É feio. Onde é? Aqui, ó, pega esse daqui e coloca esse. Porque não é segredo. Pera aí! Não é segredo. Deus me livre. A gente fez coisa errada, hein? Pera aí. Calma aí. As latinhas ficam tremendo. Mentira. Coisa? Não. Vocês lembram desse copo? Aê. Quase Foi. toda hora eu bebi Ah, dele. nossa, eu lembro dele, Quase antigão. toda hora eu bebi dele. Caraca, antigo, hein? Quase toda hora eu bebi nele. Não perguntei. Que eu sou mesmo. Aqui sorri.
Ai. Feia. Fica quieto. Tá, gente. Não. Não. Esse maluco. Isso, aí agora sim. Isso! Ai! Viu? Tem que me respeitar. Ah! Não é segredo. Entendi, que eu eu sou a melhor. Pô, mas eu não fiz quase nada. Ai, ai. Ó, agora deixa eu fazer tudo. Bombomeria. Loção tonificante. Gente, vamos... Piriguete. Oi, gente. Ô, deixa eu Oxi. Ah, tá. Olha, geladeira de maco. Mentira. Calma. Aí, ó. Por isso que você não vai me jogar. Peraí, deixa eu fazer o quê? O quê? Deixa eu quero fazer. Ai, ai. É sério? É sério mesmo que você quer fazer? Oxi, batom na geladeira. Oxi. É pra... Eu não te perguntei, não. Eu quero jogar. Mentira. Canela de viado. Olha lá, os negócios ficam tremendo. Tô tudo com medo de ser tirado. Ah, que peninha. Vamos, gente. Pô. Lá ele. Lá ele. O porquinho tá tentando. Tá caindo os negócios nele. Canela de velho. Pô, não tô Bora, fazendo quase gente. nada, Yasmin. É, sabe por quê? Por quê? Você sabe o porquê? Por quê? Gente, pera aí. Tem que parar de errado aí, irmão. Mentira. Gente, Não, sério. olha, ele vai ali naquele negócio ali junto com... Não, deixa ali. Deixa. Quê? Deixa ali. Não, volta aqui. Volta. Já voltei. Não, volta lá naquele lá. Não, Já. estende ali pra mãe aqui na grade. Vai lá Peraí. estender lá. Peraí, Que? só vem aqui. Coloca aqueles lá que você tinha colocado. Agora você volta Calma aí. aqui. Agora você volta. Você tira o batom daqui, você faz um negócio aqui pra deixar um espaço pros outros lá. E a camada de ozônio é maior do que eu. Não! Isso. Espera. Que Espera aí. bosta, hein, João? Perguntei pro senhor. Receba! Mentira. Que bosta, hein? Que bosta. Vai lá. Viu? Tem Vai que lá, me estender lá, vai. respeitar, me Estender lá. respeitar. Vai estender lá, vai. Aham, peraí. Vai estender. Oi, coxa Viu? de Tem que me frango. respeitar. Receba. Geladeira aí de pobre sua também. Mentira. Ó, tem que quebrar. Ó, deixa eu fazer também. Você já foi fazer o negócio que a mãe pediu? Tá, mas deixa eu fazer uma vez. Um só. Dos refri. Não. Já foi arrumar que a mãe falou? Peraí, deixa eu fazer um negócio. Ó, o flango. Comer um flango. Estou sozinho. Então também vou falar coisas que eu do. Eu não vou mandar isso aqui mesmo.